Eu cumpri medida de semi-liberdade e, assim, eu saía para trabalhar, né? E à noite eu ia para a escola e voltava e dormia lá. Ia para o curso também, fazia curso antes de começar a trabalhar. E aí depois eu comecei a trabalhar, aí eu saía à tarde para trabalhar, voltava, ia para a escola e voltava. Como é que... E no final de semana eu ia para casa ficar com meus familiares. Ele foi se envolvendo, começou conhecendo o pessoal ao redor, né, na redondeza do bairro, e começou a se envolver com quem usava droga, começou a usar, fumar maconha. Daí não conseguiu, daí os traficantes começou a prometer coisas maiores para ele, se ele vendesse, ele começou a vender. Chegou um ponto que ele estava gastando mais do que ele estava vendendo, não sei como. Sei que ele estava devendo os traficantes e foi colocado uma arma na mão dele e falaram para ele: se vira, moleque, vai meter um assalto que eu quero meu dinheiro. E foi onde ele foi preso, né? Até hoje, assim, nada, eles não têm prova, não têm um exame de balística, não tem uma perícia, não foi feita uma perícia no local. E a gente não consegue provar que meu filho não atirou em ninguém, nem roubou nada de ninguém. Né? E já está 1 ano e 3 meses no socioeducativo. Eu avalio que eu tive uma oportunidade, né, que infelizmente não são todos os jovens que hoje em dia têm, nas medidas socioeducativas. Eu tive uma oportunidade boa, porque eu estava na rua, assim, no crime, né, e aí eu tive a oportunidade de ser incluída na sociedade, de voltar para a escola, né, arrumar um emprego para mim, curso para eu fazer. Só que hoje em dia não é todos os jovens que têm, né, essa oportunidade, principalmente os que estão em medida de internação, né? Eu acho que eu fui uma exceção. Assim, eu acho que a realidade é essa, que eu fui uma exceção. O papel da família é muito importante, que o que eu vi também que eu pude ver é que só os meninos que têm o acompanhamento da família, eles não regressam ao crime, né? Os outros não tem mais, não tem, quem abraça de novo é os traficantes que já tá lá, os maiores. Eu acho que precisa é. Deixa eu ver. Bom, eu acho que deveria ser oportunidades, né? Mais cursos profissionalizantes, uma educação de qualidade, né? Acesso à saúde, moradia, tudo isso eu acho que ajuda, né? Ao jovem a se ressocializar, assim como eu estou me ressocializando e sendo incluída na sociedade. E não precisei ser incluída num presídio.